Kaira alasan ana Gusmang hasurumalu ho profesor Yamada Mitsuru husi Universidade Waseda Japão ho di kuliah kona ba edukasaun no kuliah mos kona ba pas. Remata encontro kaira alasan ana Gusmang hateten ia futuru juventudi sesai desafi wot tambane persija edukasaun diak no tenki hanorin joven sira sai sidadaun diak. Senhor Nema Glory Hava Simo, nos casos aí, Universidade Waseda, mas a minha colia quando vai futuro, a tua hal no sa, e a cooperação ao Timor-Leste, neve a minha colia Botbara, Liliu colia quando vai juventude, também Loron Tina Hira Kliuban, e Lori alunos universitários hoje em Japão, mas estou aí, né? A Sorobossos, a Universidade UNTL, a minha Renoencatec Exchange, troca de experiências entre estudantes e youth, jovens estudantes, dia que eu teve, Sirmão escolhia com nova paz, peace, e tanto também a ASEAN, o ENUSA, Sira, um bocado forte em Bamalo, foi ano em Bamalo, é bem. A minha conclusão que até futuro desafio bote mas a juventude e tem que educar o dia e tem que andar em cima sair cidadão dia né do nima cam assim na rua sei lori depois me sei colher para mal no fatim o inusam mas os jovens estudantes os universidades ir Japão, belo mais do ené, como tu que tamo estudantes balon russi Indonésia, belo lá o ir ASEAN, o de conhece o diaré, também a maneira do ené, tem com uma paz, com uma democracia, com uma direitos, neve, troca de experiências, troca de convívio entre jovens ira estudantes de Timor-Oan, ou japonês, ou raiz-sirciluk, e de Belém, Lourdes, Lavar-Sira, a tu entende que até o futuro se ia ser em Lima, e Sira, se Belém, alô, bom dia, bom mundo, toma com nós. Universidade Waseda, Japão, Mos, e a plano, a tu Lourdes, professor Sira, Rodicolia, ba universitário Sira e a Timor-Leste Laran, com a ba economia, política, no Seluktan. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.